Everybody wanna see us together, but it don't matter, no. Cause I got you. Nobody wanna see us together. Cada vez que la puerta y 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 cada vez que la pu
Ela vai descer dos Era lá da Barra, ele de Ipanema. Foram ver um campeonato lá em Saquarema. Achando que ia dar bom, mas só deu problema. Só deu problema. A menina chegou gigante, cheia dos esquemas. Um moleque apaixonado e ela toda plena. Ele queria um amor, ela só tinha pena. Enquanto ele dormia, mal ele sabia que lá no pé da leão chama de sereia. Essa menina solta, essa menina solta. Enquanto ele dormia, mal ele sabia que lá na casa dela ela sentava e escolhia quem ela queria. Essa menina solta. Deixa o like que ele deixou ainda. Se o canal que ele não é inscrito, ativa o sininho das notificações. É nóis, tamo junto. Essa menina solta. Essa menina solta. Essa menina solta. Chegando, chegou, já entrando, olhando e mudando meus planos. O que é que tá rolando? Ele chegou na voadora e o coração tá de no golpe, foi pra lona. Algo de mim, minha bebida e a farra. Só consigo pensar em serenata. Se amar assim for brega, me chama de Marília Mendonça. Tum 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 t